Aqui, ó, a fogueira de Santo Antônio, dia 12 de junho, aqui diretamente da Bahia. Fogueira de Santo Antônio, aqui tem uma tradição na Bahia, que todas as casas que tem uma pessoa chamada Antônio, eles fazem uma fogueira em comemoração ao Senhor Santo Antônio, entendeu? E aqui eu tô na casa da minha prima e o marido dela chama Antônio. Aí foi feito essa fogueira. Sempre tem comes e bebe, vem toda a família, tudo, mas por causa da Covid, que tá meio agitada aqui esses dias, então acho que não vai ter nada hoje não, viu? Pelo jeito que eu tô vendo, não tem ninguém chegou ainda até agora. E a fogueira tá aqui pegando fogo. Ê, maravilha! Viva Santo Antônio! A fogueira está queimando em homenagem a São João. Opa, não é São João, é Santo Antônio. Ui! Vem aqui, Ana, vem. Ô, Toi. Morreu. Não, morreu. Para de falar besteira, Toi. Pelo amor de Jesus. Olha, gente, que lindo. Vem aqui, Luan, vem. Vergonha. Ave Maria, gente. Vergonha de quê? Aqui na roça. Fogueira de Santo Antônio. A fogueira está queimando em homenagem a Santo Antônio. E o forró já começou. Vamos, gente, rasta pé nesse salão. Tá, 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 tá. Tararararará. Tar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 
Ui! Beijo.